Olha aí, pessoal, eu tô de volta aí, que é do canal, né? Mais uma vez, desta vez, por pela parte de dentro aqui do Shopping Pátio Maceió Alagoas, na parte alta da capital alagoana, no Benedito BT1, em Maceió Alagoas. Mostrando aí mais um carro antigo, né, isso, pessoal? Carro antigo que fez sucesso no passado e hoje no presente, com certeza, já faz um grande, um tremendo sucesso. É tão conhecida Rural, como vocês estão podendo ver na frente da minha câmera, o nome Rural, não é isso? Era um carro no passado tradicional. Pouca gente tinha esse tipo de veículo, certo? Só quem era embaronado de dinheiro, tinha bastante dinheiro, podia comprar, possuir um carro desse, um veículo, né? A tão conhecida Rural está aqui no Shopping Pátio Maceió, na parte alta da capital alagoana. Um carro bem vistoso, carro com bastante espaço. E pode ter certeza que esses carros é antigo, mas são bem conservados. É, tem deles aqui que ainda tem pintura de fábrica, pessoal. Tem deles aqui, ó, o conforto é tremendo, a gente sempre está trazendo para todos. E eu agradeço pelo carinho, a audiência de todos e a sua preferência. Diretamente aqui do Shopping Pátio Maceió, na parte alta da capital, trazendo mais uma vez, mais um outro carro histórico. É desta vez a famosa Rural, né? Rural, do passado, hoje no presente, ainda faz um tremendo sucesso. E eu só agradeço a todos. Só ficar na recordação para lembrar do passado e curtir sempre o presente, não é isso? Ica do canal com mais uma novidade a respeito, referente a esses carros antigos do passado, hoje no sucesso, no presente.